Okay, we're going outside. This is my garden. Okay, this is my new Xacti Sanyo video camera, so hopefully it'll take better pictures. That's my orange tree. Okay, and you can see the mulberry fruit. Lots and lots. Most of it's finished, yeah? Agora a gente vai sair para o jardim. Você pode ver a fruta que eu árvore deu esse ano. Muito grande. Okay? Eu não sei qual é a palavra dessa fruta em português. Aqui embaixo tem basil, que é para comida italiana. Mento. Aí no cantinho tem holly. Aí laurel, que eles põem em volta da cabeça do atleta das Olimpíadas, no cantinho. Tem uma maçã lá no meio também. Esse daí é uma maçã. Esse aqui é Mizuna, é uma erva japonesa, essa aqui. E aqui a rosa que está voltando, estava tudo comido por sei lá o que comeu. E esse aqui é pêssego, está ficando bem grande. E olha a rosa aqui, essa é tudo a mesma rosa e a cor troca de cada dia. Olha que linda, né? Ontem choveu. A gente já estamos na estação de chuva. We're already in the rain season. Anyway, esse aqui, essa flor saiu hoje. Today, yeah. Casablanca. Blueberry, olha a frutinha, lá também tem. Esse se chama Christmas Rosa, rosa de Natal. Olha aqui o rosemary, adoro o cheiro. Esse aqui é blackberry. Ok. Tem fruta lá, oh. Fruta de blackberry, vai ficar tudo preto, você pode comer. Aqui é fígado, ó, oh, a fruta, dá pra ver? Esse daqui é limão, é de limão. Ó, oh, blackberry de novo. E esse aqui se chama Chocoberry, que é berry de chocolate, não sei, nunca... já comi, mas não foi doce, foi a primeira fruta desse árvore e esse ano parece que não vai dar não, talvez no ano que vem, ou mais aí. E uma flor que eu comprei que tá saindo de novo, essa flor amarelinha aí, e aquele lá. E lá no canto tem uva também. Bom, esse é meu jardim. This is my garden in the middle of the city in Japan. Yeah. Bye.